entrei nessa, né? Seus muito loucos de gema de ovo cru! What? Estamos aqui mais uma vez, novamente. Fiz uma livinha no Insta lá dos recebidos do Narguileiro e trouxe aqui pra vocês o Tarântula. Olha que bela arte. Opa, calma lá que tem um bagulho da hora aqui, ó. E, opa! Mas não tá legal ainda. Ainda não. Porra! Olha aqui o Tarântula, cara. Vamos trazer o nosso amigo... Dwayne, pra apresentá-los ele melhor aí pra vocês. Ô, ter apresentado aí pra galera, agora vamos falar um pouco sobre ele aqui. Como sempre, a gente começa pela parte de baixo, que a parte de baixo dele é a parte de baixo. Eu já trouxe ele montado aqui porque eu demorei um bom tempinho pra montar ele, mas não é difícil, é porque eu sou burro. É verdade. Ele já vem com os parafusos, vem com a chavezinha pra você apertar, vem com as perninhas separadas, vem com a basezinha. Mano, você vai encaixar todas bonitinhas, apertou legal, tá show, tá fixo. Bonito! Você vai pegar, montar a bolota, ela já vem montada, você só precisa encaixar o prato, que eu não sei se isso é um prato, é só um enfeite, porque eu não uso isso como prato, não gosto. Uma coisa legal que eu achei neles aqui, ó, nele, porque é só um, é a downstand dele. Ela já vem com... como chama? Difusor, ó. É muito bom ele vir com o difusor, por quê? Acho que por causa dele estar nessas basinhas aqui, ele tá aqui em cima, assim, tem um certo risco. Se ele tremer muito, ele pode começar a meio que dar uma tombada, porque ele é redondo, tá ligado? Tudo bem, embaixo é liso, mas não confio muito. Porque embaixo tem os preguinhos da lâmpada, então ele fica meio bambinho. Eles erraram no pezinho da lâmpada aqui, vou falar isso aí, hein? Foi errado isso. Mas você pode tirar a lâmpada que funciona igual, mas ele fica mais legal brilhando, olha aí. Eu gosto de brilho, gosto bastante. Eu também. Subindo um pouquinho mais, ele não chega a ter uma stain, né? A stain dele é praticamente ele. Uma bola. Sabe o que ele me lembra? O quê? O Little Sword, todo de vidro. Um prato inútil igual. Tem encaixe do Roche, normalzinho, colocou a borracha. O bom do pratinho, pelo menos, é que ele fica preso aqui. Mas ele não... Mano, você vai bater a cinza vai ficar caindo, vai ficar uma bosta, velho. Então eu não achei muito legal esse prato, não. Se ele fosse só redondinho, já seria mil vezes melhor. Ou se ele só tivesse uma curvinha aqui nessa porra desse prato aqui, velho, já seria mil vezes mais útil. Que é um lixo. Porra, cara, ele não tem muito mistério, ele é bom. Agora eu vou falar do fluxo dele, ó. Uma puxada. Ele tem uma puxadinha um pouquinho mais estrita, mas eu acho que não é por causa do argilho em si, é por causa da mangueira, velho. Essa mangueira é uma bosta, cá entre nós, olha esse lixo. A piteira, palhaçada, né? É de ferro.
mas é uma bosta. Então eu acho que se trocar a mangueira, é que eu optei por colocar essa daqui, por quê? Se você for fazer a compra desse arguilho e você quiser usar outra mangueira dele, essa daqui é boa porque ela não sai nem fudendo, porque ela é rosqueada. Mas, lá no site vende adaptador pra mangueira normal. Então você teria que estar comprando um adaptador também, ou você pode adaptar essa daqui também. Eu consegui adaptar a minha. Eu peguei uma borracha de mangueira, finquei ela no buraco e enfiei a mangueira do outro lado. Dá também, mas fica mais feinho. Quer dizer, às vezes não. Agora o respirinho dele, ó, tá cheio de fumaça, vamos soprar. Duas sopradinhas tá show. Não pode soprar muito forte, porque é perigoso. Pode dar aquela subida de água, porque não é um dos melhores respiros. Mas eu tinha feito um teste. Se você soltar um pouquinho ele, a bolinha fica mais distante, ela consegue mexer melhor. Fica melhor se você der uma soltadinha no respiro. Porra, cara, eu achei da hora o arguilho em si, assim, é diferente, tá ligado? As perninhas dele ficam bem bacana, mano. A mangueira que vem nele é inútil e o prato também, mano. Sabe o que eu acho que eu faria? Eu colocaria um prato em cima dessa porra aqui. Você bota um pratinho aqui mais simplesinho só pra bater o carvão, ou você faz igual eu aqui, ó. Hold up. Mas tirando isso, mano, é um arguilhinho, tem um fluxo bom, porque eu peguei um outro lá, o cubo, tem no site aí também, no arguileiro, peguei lá no arguileiro, bosta no arguileiro aí, mostrou no arguileiro. Eu peguei lá, e o cubo... Eu fiz o teste com outra mangueira e o fluxo fica bem melhor. Essa mangueira aqui é realmente um lixo, mano. Mas porra, a nota pra esse meu narga? Agora a nota é em joias. A minha nota pra esse narga é... Joia pra cima! Ou só joia, porque pra baixo é negativo. Porra, por que eu dou essa nota de joia? Porque eu quero, primeiro. E segundo, porque ele é um arguilho que tem um fluxo bom. Ele é bonitinho, ele é diferente, tá ligado? Ele não tem um respiro ruim. O único ponto fraco dele é a mangueira que vem, mas a mangueira é um brinde. Nem todo arguilho vem com a mangueira, é um brindezinho que você joga fora. E o pratinho, são os dois pontos negativos dele, mas tirando isso, velho, eu acho ele da hora. Ah, um ponto ruim dele é que deve ser ruim, que ele não deve dar pra fumar em chão, assim, tipo, desnivelado, tá ligado? Nem tapetinho dá pra você colocar embaixo. Esse narga é pra você fumar em cima da mesa. Eu acho bom ele, sabe pra quê? Pra fumar enquanto tu joga. Porque eu gosto de narga em cima da mesa enquanto eu jogo. Porque a mangueira não atrapalha quando tá em cima da mesa. É verdade, e se o carvão cair sem querer? Tá na mesa. Ah, e se você não gosta do difusor, ele rosqueia, você pode estar tirando ele. Só que eu não acho melhor não, porque ele vai ficar borbulhando muito. E aí tem aquele perigo do arguilho começar a balançar muito. E ele não é muito fixo nessa base, tá ligado? É como se ele estivesse em cima de uma mesa, só isso. É aquele narga pra você fumar em casa, quando você tá tranquilo, do ladinho da cama assim, ó. Em cima da cômoda, ou na mesa da cozinha, que é onde eu uso ultimamente. Minha sala de game agora é na cozinha. Mas por um lado é bom, porque tem água à vontade e comida. Ó, lá no site do Narguileiro ele tá por R$459,99. 460. Com o cupom Planeta Tufi, ele vai sair por R$436,99, 437. Porra, 437 é um preço justo. Cara, hoje em dia você paga só no MyStain 400 conto. No MyStain, até que boa. Quanto que tá lá na Cloud Hulka um Prince? 349. R$400. Mais 50 dá 400. Mas aí você tem que comprar base, tem que comprar prato. Tem que comprar isso, aquilo, aquilo, aquilo. Isso aqui já vem com tudo. Com o brinde, que é ruim, mas vem. Então, R$437 pra ter uma coisa diferente. Com LED, tem LED. Pra mim, tudo que tem LED vale a pena. Você vai pagar um precinho mais salgadinho, mas é um bagulho que vai vir completo. É uma coisa diferente, tá ligado? E é da hora, eu curti. Eu compraria. E eu comprei. E caso você não consiga inserir o cupom de desconto no site do Narguileiro, que é meio difícil, pode me chamar que eu te ensino. E não é só o arguile, mano. Tem esse, tem um que é um cubo, que é mó da hora, vem numa bagzinha, mano. Dá pra você ir de rolê com a bag. Não precisa usar ela por nada. Hoje em dia tá na moda aquela bag, como que chama? Baginha do hype. É, deve ser essa. Mano, tem as bases que eu mostrei lá na live. Quem não assistiu, mano, corre lá no site e vê as bases. Dá um ligue nas bases, que maravilhosas que é. E, mano, tá com preço do caralho. E tem um cupom de desconto. Então vai tomar no cu, mano. Você pode parcelar em várias vezes. Olha que legal. Tá isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. E pra quem não gostou, vai tomar no cu. Na moral, vai tomar no cu que não gostou. Vocês me irritam. Então, rapaziada, é isso aí. Não se esqueça de se inscrever nas minhas redes sociais. Tem todas aqui embaixo pra vocês, ó. Temos o cupom de desconto do Narguileiro. Temos lá no, na Cláudio Ruka. Temos no Tio Bob. Temos na Air. E temos também na Ruka Dealer. Então, porra, corre em qualquer um desses sites. Caso você queira comprar isso aqui, tem cupom de desconto. Pô, tem cupom de desconto pra caralho. Apareceu todos aí pra vocês. Então, corre lá e compra, seu merda. Como chama esse corte? Meu corte. Seu corte. É verdade, eu mostrei pra rapaziada que eu cortei o cabelo. Cortei o cabelo. Não, tá melhor que tá onde? É meio bosta. Não, tava mó da hora antes. Cortei com dó.